Seja muito bem-vindo a mais um vídeo do canal. Eu sou o Everton Ramos e hoje vamos aprender o hino de número 106 da harpa cristã, Viva Cristo, em Sol maior. Apenas dois acordes, beleza? Então vamos lá: Sol maior, letra G. E o acorde de Ré maior, letra D. Vamos fazer uma levada em quatro tempos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E vamos fazer o ritmo pão, banana, pão. Um, dois, três e pão, banana, pão. Pão, banana, pão. Desce, desce, sobe, sobe, desce. Desce, desce, sobe, sobe, desce. Beleza? Claro que quando você já estiver prático, você pode fazer as batidinhas adicionais, né? Desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe, desce, desce, sobe, sobe, desce, sobe. Mas pode fazer só desce, desce, sobe, sobe, desce, que vai ficar bom também, ok? Vamos lá? Logo no início, acorde de sol. Um, dois, três e sol. Vai para o Ré maior. Duas vezes o Ré maior. Repete. Agora tudo um. Sol, Ré maior, Sol maior, Ré maior e o Sol maior. Cantando: Viva Cristo, eterna riqueza, meu escudo, vida e firmeza, sua graça, ó, me faz reluzir no seu amor. Um, dois, três. Viva Cristo, eterna riqueza, meu escudo, vida e firmeza, sua graça, ó, me faça reluzir seu amor. Viva Cristo, rocha já eleita, a verdade pura e perfeita, meu sustento, grande contento, que me faz andar na luz. Viva Cristo, minha eterna sorte, meu tesouro é depois da morte, me conforta, me exorta a viver em perfeição. Viva Cristo, o Senhor da glória, que aos crentes sempre dá vitória e a vida prometida que pra nós ganhou na cruz. Viva Cristo, condutor dos santos. Viva Cristo, fortemente canto, pois me ama e derrama no meu ser celeste paz. É isso aí, pessoal. Não se esqueça de deixar o seu like, o seu joinha abençoado, se inscrever no canal. Olha, deixa o seu like, hein? Se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, ative o sininho das notificações. Só lembrando que eu priorizei apenas dois acordes para deixar bem facinho mesmo para você que está aprendendo. Porém, temos os outros acordes do campo harmônico, né? Um exemplo. Você poderia fazer isso aqui, ó. Viva Cristo, eterna riqueza. Olha que legal. Indo pro Lá menor. Cai pro Ré. Meu escudo, Ré 7, Sol firmeza. Olha que interessante, ó. Sua graça, ó, me faz. Você viu que legal? Então você pode fazer um Ré,
Ré sustenido diminuto, Mi menor. E você vai enchendo a sua harmonia. Só que para você aprender a levada, pega com dois acordes, aí depois você vai desenvolvendo isso aí, beleza? Então tem muitas, são muitas as possibilidades, na verdade, para todos os hinos, né? Só que neste caso aqui eu priorizei a facilidade mesmo, a simplicidade, na verdade, né? Beleza? Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.